Olá, tudo bom? Hoje eu trouxe para você uma receita de café da manhã, muito interessante se você está querendo emagrecer, muito interessante se você está buscando acrescentar outros ingredientes diferentes nessa refeição tão importante do nosso dia. Se você não faz o uso do café da manhã porque você faz jejum intermitente, assista a receita que ele é um ótimo lanche da tarde. Então, você vai adorar com certeza. Fique comigo até o final, uma ótima alternativa para você que não quer comer pão. Você não vai querer perder. Antes de mais nada, se você é novo, seja bem-vindo. Se inscreve no canal, ativa o sininho, que eu tenho de novo todos os dias. Receita nova todo dia. Você não vai querer perder. Se você conhece alguém que precisa dessa receita, vamos juntos ampliar essa corrente do bem. Compartilhe esse vídeo, me ajuda a ajudar mais pessoas, que é isso que eu quero aqui com o canal. Vamos começar a nossa receita então, que a gente não tem tempo a perder. O primeiro ingrediente que eu vou botar aqui são os ovos. Eu estou usando 3 ovos para essa nossa receita. Se você ainda fica preocupado com essa questão de colesterol, eu tenho um vídeo aqui no canal falando sobre isso e vou deixar aqui embaixo na descrição, junto com os ingredientes, com a informação nutricional da receita. E vídeos falando mais sobre esses alimentos que eu tô usando aqui. Tô batendo o ovo aqui, só pra quebrar a clara com a gema. E a esse ovo eu vou acrescentar o iogurte natural, sem açúcar, né? Claro, desnatado. Esse iogurte vai trazer mais proteínas pra nossa receita e vai trazer também mais cálcio, que é uma ótima opção, muito interessante. Uma coisa que eu quero falar pra vocês também, ainda falando do ovo, é que vários estudos já comprovam que quando a gente consome ovo no café da manhã, a gente consegue sustentar a sensação de saciedade ao longo da manhã inteira até o almoço, sem ficar beliscando aqueles petiscos, às vezes, aqueles lanchinhos que a gente busca na rua. Enfim, você consegue melhorar essa questão do que comer até o almoço e consegue emagrecer mais facilmente e sem tanto sacrifício. Misturamos aqui já o iogurte no ovo. Vou acrescentar aqui agora a cebola. O brasileiro ainda tem um pouco aquele hábito de achar que a cebola no café da manhã, comida muito temperada, dá uma chance e faz na sua casa que você vai amar com certeza. Tenho aqui o pimentão. Pode ser o pimentão que você quiser. Se você tiver o vermelho, o amarelo, pode usar. O pimentão é super rico em vitamina C, em fibras. Então, uma ótima adição essa nossa receita. A cebola aumenta muito a nossa imunidade. Então, sempre que a gente puder acrescentar cebola e alho, acrescente em qualquer refeição que seja, que sua imunidade vai agradecer. Eu tenho aqui o tomate picadinho. Deixa eu mudar aqui já para facilitar. Tenho aqui também o sal e pimenta do reino mesmo, para dar uma temperadinha. E eu tô acrescentando para vocês aqui 2 temperinhos secos, na verdade, manjericão e orégano. Todo mundo pensa neles pelo sabor que eles acrescentam, enfim, para essa questão de diminuir a quantidade de sódio, que eu sempre falo. Mas o manjericão e o orégano também estão muito relacionados a melhorar a nossa imunidade, a combater infecções, vírus. Então, quanto mais a gente puder acrescentar desses temperos, melhor para a gente. Agora eu vou fazer o seguinte: vou ligar aqui o meu cooktop. Enquanto ele está esquentando, eu vou acrescentar o último ingrediente, que é o queijo. Esse ingrediente é opcional, eu estou usando a mussarela light. Se você quiser usar outro queijo da sua preferência, você pode acrescentar sem problema nenhum. Se você quiser fazer aquela receita que eu tenho aqui no canal de queijo, de esfarelar ele e colocar aqui, acrescentar essa receita, também vai super bem. Então, agora eu vou dar uma leve pincelada aqui nessa minha frigideira com um pouquinho de azeite. Só para garantir mesmo que não vai grudar. Quando você preparar essa delícia aí na sua casa, não esquece de me marcar no Instagram, arroba nutricionista Patrícia Leite, o mesmo nome aqui do canal. Você não vai se confundir. E também adoro ver como é que ficou de vocês, marcar os coraçõezinhos. Então me marca lá, tá bom? Que eu vou ficar esperando. Enquanto eu tô preparando aqui as minhas panquecas, resolvi te dar uma opção para ficar mais bonitinha a apresentação. Se você quiser, você faz só uma assim no centro da sua frigideira. Então, gente, você pode deixar ela começar a firmar assim e vai juntando o ovinho para ficar mais bonito. Ai, Patrícia, eu não tenho paciência, quero fazer uma omeleteira na minha frigideira, uma omeleteira de uma vez só. Também pode sem problema nenhum. Você vai ver aqui embaixo que vão render 2 porções e você pode muito bem pegar e usar uma porção dessa para o seu café da manhã, separar a outra na geladeira ainda crua assim, para você preparar à noite para o seu jantar com uma saladinha. Que fica uma ótima opção também. Você já matou 2 coelhos com uma cajadada, só já resolveu 2 refeições do seu dia num preparo só.
Espera aí então que eu já volto para te mostrar como é que tá ficando. Então, gente, da pequenininha fica desse tamanho. Vou fazer uma grandona aqui daquela porção maior para você comer individual, para você ter uma ideia do quanto ela vai render. Então, se você fizer desse tamanho, vão render duas dela. Deixa eu dar uma espalhadinha aqui. Na geladeira, eu vou botar uma tampa aqui, porque como ela tá maior, vai precisar de tampa para cozinhar. E aí você pode usar a outra metade para um jantar, tá bom? Já volto aqui para te mostrar como ficou e te dar umas outras dicas que você pode incrementar. Pera aí. Olha, gente, como ficou lindo. O cheiro tá incrível, tá muito bom mesmo. Faz na sua casa. Colocar iogurte dá uma textura mais leve, faz toda a diferença. E a dica que eu ia te falar é, quando você for fazer pro seu jantar, né, se sobrar aquela metade e você for usar no jantar, lembra que você pode colocar frango desfiado, atum, sardinha, carne moída, pode acrescentar mais vegetais como abobrinha, pepino, berinjela, o que você quiser para aumentar ainda mais a qualidade nutricional desse omelete. Me fala então aqui embaixo nos comentários como você vai fazer, se vai fazer exatamente assim, se vai fazer dele grandão ou dele no tamanho menorzinho. Vou adorar ler o seu comentário. Compartilhe esse vídeo com quem você sabe que vai gostar dessa receita. Vamos juntos e você ampliar essa corrente do bem. É isso que eu quero aqui com o canal. Curte vídeos, me ajuda muito. Se inscreve no canal, ativa o sininho. Aqui tem vídeo novo todos os dias, você não vai querer perder. E quando você fizer, me marca lá no Instagram, @nutricionistapatricialeite, que eu vou querer ver como ficou, tá bom? Agora eu vou comer um pedacinho aqui. Até a próxima. Tchau, tchau.